Olá, queridos amigos telespectadores da TV Vale das Artes, esse é o quadro Fala Doutor. E eu, Dr. Valdez, estou aqui para falar com você hoje sobre um quadro que nós chamamos de sopro cardíaco. Muitas vezes as mamães levam as crianças para consulta e falam: a criança tem sopro, ou ele tinha sopro quando era pequeno. Então, um sopro, ela refere um sopro, às vezes, de 2, 3, 5 anos atrás. O que nós chamamos de sopro cardíaco? O sopro é o ruído que o sangue faz atravessando as câmaras cardíacas e as válvulas cardíacas, as estruturas do coração. Mas nós vamos dizer que 40 a 50% das crianças sadias têm um sopro cardíaco, mas é um sopro que nós chamamos de fisiológico, é um sopro normal. Então nós temos o sopro cardíaco fisiológico, normal, e o patológico, doentio, por algum motivo. Quais são as causas do sopro? O sopro fisiológico não existe causa, é uma coisa passageira, normal e que vai desaparecer com o tempo. Já o sopro patológico, o sopro doentio, esse tem uma causa que pode ser ou as válvulas cardíacas, alterações da estrutura cardíaca, que pode ter originado no que nós chamamos de febre reumática. A febre reumática, ela geralmente parte de quê? De uma amidalite, uma infecção de garganta. Existe uma bactéria que nós chamamos de Streptococcus, e o Streptococcus, ele é a bactéria que dá a amidalite, que dá a infecção de garganta. Esse Streptococcus, ele tem uma afinidade muito grande pelo tecido das válvulas cardíacas, ele adora o tecido das válvulas cardíacas. Então, uma amidalite não bem tratada, ou uma amidalite que você tem que dar antibiótico 7 dias, você dá 1, 2 e não dá mais. Essa amidalite pode evoluir e esse Streptococcus, essa bactéria, pode atingir as válvulas cardíacas, desenvolvendo um processo inflamatório. As válvulas cardíacas, elas formam cicatrizes, elas se deformam e aí ela não fecha mais como ela fechava antes e começa a aparecer o sopro cardíaco. Esse sopro, sim, é um sopro doentio. Esse sopro é um sopro patológico. E qual é o tratamento disso? O tratamento disso vai ser cirurgia. Mas antes de falar do tratamento, quais são os sintomas que tem o sopro cardíaco? Se for um sopro fisiológico, um sopro normal, nas crianças, como expliquei anteriormente, não tem sintoma nenhum. Porque se ele é normal, ele não causa nenhuma consequência. Entretanto, o sopro doentio, o sopro patológico, ele pode dar desmaio, ele pode dar cianose. Cianose é quando fica cianose nos lábios, os lábios ficam roxos, na língua, a língua fica roxa, nas mãos, as mãos ficam roxas, mas um roxo verdadeiro, não é que parece que está roxo, fica realmente escuro. Isso nós chamamos de cianose. A cianose é porque está faltando oxigênio na circulação, porque as válvulas não estão funcionando, a circulação cardíaca, na bomba cardíaca, não está adequada. Faltando oxigênio, aparece esse quadro de fica meio roxo, azulado, meio escuro. O tratamento é cirúrgico, é um tratamento dentro da cirurgia cardíaca, um tratamento relativamente simples para eles, os cirurgiões cardíacos, que é a troca daquelas válvulas, tirando aquela válvula defeituosa e colocando uma válvula adequada. Ou, se é alguma alteração na câmara cardíaca, então se faz a correção daquilo. O diagnóstico se faz por eletrocardiograma, por raio-x de tórax, pelo ecocardiograma, são exames que se costuma fazer para chegar ao diagnóstico. Você, mamãe, quando você perceber que a sua criança tem um sopro cardíaco, ou se eventualmente o médico disser que tem um sopro cardíaco, não se desespere, porque primeiro nós podemos entender que 40 a 50% das crianças têm um sopro fisiológico, normal, não tem consequência nenhuma. E os outros podem evoluir para a fase de adolescente e até adulto, e aí sim o médico especialista vai avaliar se é um quadro cirúrgico. Esse é o quadro Fala Doutor, e eu, Dr. Valdez, falei para você.